Completamente seduto, completamente seduto, completamente seduto. Completamente seduto. Completamente seduto, completamente enrijecido. Completamente seduto. Completamente seduto, completamente seduto. Completamente duro, completamente duro, mais duro, mais duro, mais duro, mais forte, mais forte, mais forte. Completamente duro. Completamente duro, completamente mais duro, mais duro, mais duro, mais forte, mais forte, mais forte, mais forte. Completamente duro. Isso, muito bem. Agora estou com relaxa. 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 Soltando, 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 soltando. Isso, completamente relaxado. Senhor, completamente relaxado. Está me sentindo bem, está me sentindo bem, tranquilo, completamente relaxado.